E aí galera, beleza? GQ com vocês aqui pra mais um vídeo, manos. E hoje eu tô aqui no The Crew, tô aqui trazendo pra vocês, manos, um carro muito louco. O nome desse carro aqui é Salem S7, mano. Esse carro aqui é um dos mais rápidos do mundo. Ele não é o primeiro, mas ele é um dos. Esse daqui é um carro, mano, que alcança aí os 400 km por hora, velho. Hoje a gente vai fazer um testezão aí pra ver se a gente consegue alcançar esses 400. Esse carro aqui tá todo básico, eu não fiz modificação nenhuma nele. Tô aqui no deserto de sal, parça, que aqui é um lugar que tem mais espaço, um lugar mais amplo aqui, que eu acho que, acredito eu, mano, que a gente vai conseguir alcançar uma alta velocidade. Não garanto que será 400, mas aí quem sabe, né, mano, uma velocidade aproximada, ó. O carro é muito bonito, mano. E durante o gameplay aqui eu vou alternando aí de primeira pra terceira pessoa, porque eu curto mais primeira pessoa, tá ligado? Aquela sensação de realismo e tal. Mas eu sei que tem gente que não gosta, então a gente vai alternando, fi. E vamos lá então, ó. Sem enrolação, fi. Nossa, ó a turbina aqui, fi. Vou sair com a turbina carregada, mano, pra gente sair mais tracionado, ó. Tô ouvindo barulho ali, ó. Parça com Mustang, mano. A gente podia tentar um racha, hein? Quem sabe na hora que ele tiver lá. Mano, a gente tá levantando uma poeira aqui, fi, ó. 320, beleza, mano. Será que a gente vai alcançar uma velocidade maior aí, ó? 340. Nossa, mano. Ah, tá, galera, o carro dele tá de arrancada, mano. Por isso que o Mustang tá correndo tanto, fio. Eu fiquei até assustado, eu falei, nossa, será que esse Mustang tá original? Vocês podem ver que deve ter até com uma roda largona ali, ó. 380 a gente vai alcançar, hein? Nossa, acabou a pista. Nossa, mano. Eita. Nossa, mano. Parça, que sorte que isso daqui é jogo, mano. Se fosse na vida real aí, mano, ia ser só história pra contar, fi. Imagina dar uma rampada dessa com um carro desse, mano. Primeiro que sua vida já era, né, mano? E ia pesar no bolso pra caramba, fi. Parece um barco aqui, ó. Nossa, galera. Eu não achei que tinha essa parada no meio da pista aqui, mano. Então a gente alcançou aqui 380 km por hora, mano. Vamos fazer voltando agora pra ver se a gente consegue alcançar uma velocidade maior, ó. Vou fazer bem no limite da pista aqui, que eu acho que vai faltar a pista, mano. Vamos lá, então. E eu tenho outras versões também, galera, que é tipo uma versão circuit, que o carro fica de corrida, tá ligado? Ele fica parecendo um carro da Stock Car, mano. E eu vou pegar ele depois pra gente poder fazer esse testezão pra ver se ele consegue alcançar uma velocidade maior também. Esse daqui é o básico, ó. Não tem nitro, não tem nada. Só tem o motorzinho mesmo do bichão aqui. Do jeito que ele vem, a gente tá correndo com ele, ó. E ó a poeira que esse carro levanta, mano. Eita, pegou o evento aqui, desvia! Cê é louco, quase que a gente entra lá de cara, fi. 370, ó. Falta pista, mano. Esse carro não aguenta, parça. Falta pista, galera. O carro aguenta, na verdade, ó. 382, mano. Nossa, fi. Ai. Nossa, mano. E o freio aqui? A criança não tem freio, não, mano. Tentando frear na areia, parça. 400 km por hora, quase, né, mano? Que freio que segura, mano. Eu tenho outros carros aqui, ó. Tenho esse daqui que tá como performance. E esse Salem S7R, mano. Que é uma versão especial, mano. Dá um liga como é que o carro fica. Olha isso. Pneu liso, ó. O da hora ficou esse colante aí, mano. No para-brisa do carro, ó, escrito Salem, parça. Nossa, mano. E muda também o interior do carro, ó. O interior do carro fica muito mais bonito. A gente vai avançar aqui na terra, colocar um carro desse na terra aqui, fi. E esse daqui, galera, tem um botãozinho especial aí, mano. O carro é nitrado, fi. Olha isso, o carro sobe muito rápido, fi. Nossa, moleque! Acho que esse daqui, galera, tem um câmbio diferente, ó. Deve ter sete marchas esse, ó. Bem que eu suspeitei, sete marchas.
E olha aqui, enfim, encontramos um gringão aqui, ó. Que carro é esse, mano? Deixa eu ver o carro dele. Deixa eu me aproximar. Parece um Mazda, mano. Será que é aquele RX-7? Acredito eu que seja o RX-7, mano. Vamos chamar ele pro racha aí, ó. Ó, o parça não quer seguir, não, mano. Ah, tá seguindo, ó. Dá uma segurada na velocidade aqui, ó. Mas, mano, gringo, mano, sabe aquela coisa assim que você não espera, parceiro? Esses caras sempre aparecem com alguma surpresa aí, mano. Tipo assim, eu acho que ele não tá acelerando tanto aí, mas acredito eu que esse carro aí deve ter uma macumba, mano. Ó, um Salen ali também, ó. Acabou de passar, fi. Nossa, mano! O cara empinou, fi. Vamos tentar alcançar aqui então. Os caras não respeitam a largada, né? Mas tranquilo. Se bem que eu cheguei atrasado também. Sai, fi. Fica dançando na pista não, moleque. Ó, o RX-7, ó. Ficou pra trás, criança. Ficou. E esse daqui, galera, tem uma rotação ali, ó. 360. Esse daqui parece que corre um pouco menos do que o original, mano. Estranho, hein? Mano, mas ô, o Mustangão lá empinando, fi. Vou fazer o seguinte, vamos voltar aqui, ó. Vamos ver se a gente encontra esses caras de novo, mano. Cê é louco, ia dar um racha muito top ali, fi. É, galera, provavelmente a gente não vai encontrar esses caras mais não, mano. Que pena, velho. Vai que o negócio ia dar um racha aí, hein? Então tranquilo, ó. Já testamos aqui. O original alcança aí 380 km por hora. Pera aí que tem uns caras vindo aqui, ó. Eita! É uma M5 essa daí? Cara de BMW M5 aqui, ó. Vamos ver se ele vai vir pro racha. Chamei. É igual eu falei, mano. Esses carros desses caras aí parece que tem macumba, galera. Sempre quando você chama pro racha, assim, você vai se achando e tal. E não acontece o que você espera. Ô, filha da mãe. Ô, Corvetão do maluco. Ah, mano, esses caras. Ó. Os deles são preparados aí, são de arrancada, ó. Nossa, só BM do maluco, tiozão. Eu tô com medo de levar um pau aqui, velho, ó. Skyline ali. Mas vamos lá. Vamos ver no que vai dar, moleque. Se bem que eu saí um pouco atrasado, né, mas. É um Salen, fi. Já era pra ele ter alcançado. É o que eu falei, mano. Esses carros de gringo tem macumba, mano. Tem macumba nesses carros, fi. Ficou pra trás, fi. Chora. Tô querendo me achar pra um cara que tava paradão, mano. E galera, na moral, esses carros aqui são muito difíceis de rodar, mano. Você consegue chegar a uns 300 km por hora sem encostar a mão no volante num carro desse na vida real. Por quê? Porque esses carros aqui, eles têm controle de estabilidade, mano. Mas esse daí foi o nosso vídeo, mano. A gente conseguiu testar aí, ó, 380 no básico e 360 no modificado aqui, né, mano? Então, não é sempre que modificando um carro a gente consegue uma velocidade maior, parça. Às vezes o que já tá bom e não tem como melhorar, tá ligado? Então, manos, deixa o like no vídeo, compartilha aí com os seus parças e, manos, tamo junto. É nóis, abraço aí, bom final de semana e falou!